Como é que tá funcionando nessa pandemia aí? Mudou alguma coisa? Porque eu achei, eu tava, tinha, não sei se eu te falei ou se você viu que eu tinha um Passat para vender, fiquei um ano para vender o carro. A hora que entrou a pandemia, eu falei, meu, não vou vender esse carro, mas nem a pau agora. E aí, semana passada, só as 2 semanas que eu consegui vender o carro pro cara, o cara veio buscar num dia e foi embora no outro. E como é que tá para você, assim, de cliente? Abaixou, diminuiu? Tá a mesma coisa? Como é que tá essa história, hein? Pô, eu nem sabia que você tinha Passat, cara. Então, eu fiquei com um carro bons anos, assim, tal. E fiquei um ano vendendo ele. Anunciado, nunca. Sempre Qual que apareceu. é? Era um 86, um Iraque. Quatro portas com ar-condicionado. Porra, mano, você tinha um Passat Iraque? Tinha o Passat Iraque. E vendeu? Você é louco, mano. Por que vendeu? Porque assim, eu falei, eu quero vender o carro para comprar, eu quero comprar um Twingo. Eu falei, três carros eu não vou aguentar aqui em casa. Então, por questão de espaço, dinheiro e tal. E aí a pressão familiar também falou um pouco alto, né? Que eu teria que fazer uma escolha na minha vida. Então, eu acabei escolhendo o Twingo. E aí eu tive que me desfazer do Passat. Como eu falei, como a gente gosta de carro, então, para mim é o mesmo valor que tinha o Passat, tem o Twingo, enfim, apesar de ser projetos e conceitos e escolas e engenharias completamente diferentes, são dois carros que eu gostava. Acho que o Twingo um pouco mais, confesso, mas eu tive que fazer essa escolha de escolher um dos dois carros. E acabei que fiquei com o Twingo. Não, já vou responder sua pergunta, mas ainda falando aí do Passat, o Passat Iraque é muito legal. Eu teria fácil, porque aquele banco de veludo dele maravilhoso. Vermelho, veludo vermelho, quatro portas, ar-condicionado. O senhor era vermelho? Vermelho, vermelho com interior vermelho. Ah, mano, não acredito que você vendeu, cara. Entendi, cara. Acabei vendendo. Vende o Fit. Que futuramente, quem sabe. Mano, mas conseguiu um preço bom nesse Passat? Ah, consegui o que eu tava esperando, né? Consegui o que eu tava esperando. Mais Foi ou pra bom. menos. Foi para boas mãos, o cara. Foi uma pessoa que bem bacana, que tava querendo o carro mesmo, sabia o que tava comprando, né? Porque às vezes, pô, era um carro de 86, assim, 30 anos, 34 anos o carro. Aí o cara começa a botar defeito, que é assim, que aquilo tá isso, tá assim, tá assado. Tem que saber o que você tá comprando, né? E saber onde você tá se Claro, enfiando. tava inteirinho. Hã? Tava inteirinho. Tava alinhado, só de pintura, mas assim, ele tava alinhado, interior completo, não tinha rasgado nada de banco, tava. Depois te O ar mando gelado. umas fotos. Não, não, o ar não tava funcionando. Aí tinha uns detalhezinhos de pintura, o ar-condicionado que tava, o sistema não tava funcionando, aquelas É, coisinhas, né? aí já seria um milagre o ar gelado. Cara, eu acho que, eu não, na verdade, a grana que eu tinha pra manutenção, eu preferi deixar ele rodando do que com o ar gelando, né? Porque. Aí É, foi. eu demorei 4 anos para arrumar o ar-condicionado do meu máximo. Ah, então, pois é. Mas enfim, Aí é vamos escolhas, lá, né? vamos responder a sua pergunta. Cara, para mim, os primeiros 40 dias ou 60 dias foram terríveis. Eu fiquei bem desesperado porque eu tenho aqui um custo muito alto, né? Eu tenho uma empresa, eu tenho funcionário, e o custo fixo aqui ele é alto, né? O faturamento, o ano passado para mim foi o melhor ano da minha vida pessoal, profissional. 2019 foi show, tá? E aí virou esse ano, aconteceu isso que a gente não imaginava. Estava vindo bem em janeiro, primeiro, e aí eu me vi sem cliente, né? Os clientes pararam de pedir, todo mundo com medo, as contas não paravam de chegar, não queria mandar nenhum funcionário embora, porque poxa, como é que eu vou mandar um cara embora num momento como esse? Como é que ele vai arrumar emprego, né, num momento como esse? E eu fui segurando as pontas e o dinheiro acabando, dinheiro acabando, dinheiro acabando, dinheiro acabando, desesperado, tal, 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 tal. Aí começou a retomar, né, março, abril, maio. O mês passado começou a retomar e esse mês também. Mas assim, ainda fraco, não é o movimento normal. Então eu estou meio que empatando.
Mas não posso reclamar, meu caro Diego. De verdade, eu até me considero um cara privilegiado, porque num momento como esse, numa crise mundial como essa, cara, tem muita gente pior do que eu. Então, eu ficar reclamando aqui, eu estou sendo até ingrato comigo, estou sendo ingrato com o meu negócio, com as pessoas que estão ao meu redor. Eu simplesmente tive que me readequar, me reinventar para algumas coisas. Eu criei um novo modelo de classificados de carros no meu Instagram, no meu Facebook, para ver se movimentava um pouco de gente e tudo mais. Enfim, não posso reclamar. No fundo, não posso reclamar. Mas não dá para dizer que foi bom, foi difícil. Agora, dizendo do mercado em geral, né? Do mercado em geral. Aí que eu vejo que eu de fato sou privilegiado, porque o mercado em geral de carro está péssimo. As montadoras aí, os fabricantes, né? Os fabricantes estão desesperados. Estão desesperados. Pô, pode ser que um ou outro aí vá à falência assim, se estender por mais tempo. Pois É, é. lojas de carro, então nem se fala. Quantos lojistas que quebraram? Muitos, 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 muitos. E não tem um que fala que o movimento está igual. Nenhum. O movimento caiu. O movimento caiu. O aluguel não caiu. O aluguel continua igual. Tal. Agora, o que que eu prevejo para o futuro? E aí, pura especulação. Posso estar falando bobagem. Mas os carros vão ter que ficar mais barato. Vão ter que ficar mais barato, senão não vão vender. Seja por incentivo do governo, que vai tirar IPI, tirar isso, tirar aquilo, a roda tem que girar, É, de uma né? forma ou de outra, né? É, a roda tem que girar, né? E aí, os carros ficando mais barato, consequentemente, o mercado de usados também fica mais barato, um puxa o outro. Lojas, eu acho que a tendência de lojas de portas fechadas vai ficar cada vez maior. Por quê? Não sei se você sabe, mas tem muito cara que hoje trabalha com um escritório. O cara vai lá, Sem aluga. loja física, né? O cara aluga uma sala e tem lá vagas no prédio que ele aluga. Por quê? Porque hoje a compra de carro é muito na internet. Não tem mais esse negócio de você. Quando eu fui comprar meu primeiro carro, lá no ano 2000, quando eu fiz 18 anos, 2000, 2001, que eu Seu estava procurando. prêmio? Eu ia com meu pai ali na Anhanga Melo, não sei se você conhece a Avenida Oh, Anhanga Melo, né? conheço muito. Ia lá e você ia de loja em loja, você não ia procurar um carro específico, você ia ver alguma coisa que cabia no seu bolso. Hoje não é mais assim, hoje você digita na internet o carro, você vai lá no Web Motors, filtra a marca, o modelo, a versão, a cor, o opcional, o preço, a quilometragem. E a internet vai te falar, o carro que você quer está na Zona Sul, na loja tal. O carro que você quer está na Zona Norte. Pô, então você vai meio que direcionado. E as lojas já vinham percebendo isso, tanto que muitos lojistas estavam migrando para esse modelo. Agora que eles foram obrigados a fechar as portas e por muito tempo trabalhando, né, por esses meses trabalhando com as portas fechadas, recebendo só a gente pela internet. Cara, o cara vai chegar à conclusão de que, pô, por que que eu tenho que pagar um aluguel altíssimo de um ponto comercial, porque eu tenho que ter essa porta aberta, correr o risco de ser assaltado, gente aqui mala enchendo o saco ou para pedir, ou para vender, ou Gente para que só ir. vem, só vai lá na loja entrar e olhar os carros de perto. Eu. Né? Se eu posso diminuir isso para um preço de uma sala comercial e de vagas de garagem que podem variar de acordo com o número de carros que eu tenho. Então, eu tenho 10 carros, eu vou pagar 10 vagas. Eu estou só com 5 carros, vou pagar 5 carros. O custo do carro desse cara vai lá para baixo. E a venda continua a mesma. Ou pode até melhorar, se o cara investir numa página de Instagram e tudo mais. E dane-se loja fechada. Então, acredito que cada vez mais o pessoal vai migrar para esse modelo de loja fechada, inclusive as concessionárias. Né? As concessionárias vão vender pela internet. Você vai vender, fazer venda online.
você tem que ter feito serviços físicos ainda, como manutenção, revisão do carro, você vai ter que levar lá para fazer. Mas a compra do carro, cara, ela pode ser perfeitamente feita pela internet. Talvez ter ali um showroom para o cara conhecer o carro. Mas o cara conhece o carro e vai comprar o carro por um tablet. Não precisa de um vendedor. Mudou, mudanças, né? Você Adaptações do. não... Então é isso que eu prevejo. Posso estar errado, posso estar falando asneira, mas é isso. É, ainda estou preocupado com a realidade do não só do mercado, né? Na verdade, o mercado e a economia em segundo lugar. Eu estou muito preocupado com a saúde, né? Com esse negócio. A gente fica, pô, vamos sair dessa? É, então, é difícil, né? Vamos sair dessa? Será que vai? É o fim do mundo, não? Chegou o fim da espécie humana? Me avisa para eu sair comprando Alfa Romeo, Citroën XZ, porque eu preciso ter essas coisas antes de morrer. Pois é, né? Tem o livro lá, 1.001 carros para ter antes de morrer, para dirigir antes de morrer e tal. Pois é. Um deles é o Twingo. Deu para comigo.